na pegada diferente. Ai, hoje tá com cara de quem tem, hein? Será se tem ou não tem? Entrega não, ladrãozinho. E tem cabra nessa noite. Vai ter, viu? Olha. Tem cabra nessa noite. Ai. Ui. E tem cabra nessa noite. Tem. Olha que tem cabra nessa noite. Meu convidado, você. É o Natanzinho. Ai, o que Deus, esse cara jogando calcinha, viu? É o Natanzinho na lavadeira de